espera que este ano, que já a politicagem já começando, é que o nosso povo finalmente cria esta consciência que o voto não é uma coisa comprada, mas pode mudar não só o governo, mas também a vida. Né? E a vida é o mais importante. Né? Eu espero também neste ano do laicato que os nossos leigos e leigas sabem que, por ser batizado, ser cristão, que pode agir bem forte neste compromisso social.